Beleza, gente, vamos lá então. Vamos aqui trabalhar e começar propriamente dito no processo civil, tá? Então veja, se nós colocarmos aqui, ó, o artigo 1º, deixa eu ligar a canetinha, ok, canetinha ligada, normas fundamentais e aplicação das normas processuais. Gente, olha só, deixa eu contar uma história para vocês rapidinho. Nos primórdios da humanidade, nós não tínhamos estado, nós não tínhamos leis, nós não tínhamos códigos, a gente não tinha nada disso. O que que a gente tinha? O mais forte submetendo o mais fraco à sua vontade. Legal? Então veja, nós nessa fase costumamos chamar isso de naturalismo, o direito natural. Por que que você não pode matar uma outra pessoa? Porque ele tem um direito natural à vida. Por que você não pode estuprar uma outra pessoa? Porque essa pessoa tem um direito natural à dignidade sexual. Por que você não pode furtar, roubar, né? Naquela época eram outros tipos de crimes que existiam. Então por que isso? Veja, porque a pessoa tinha um direito natural de ter os mesmos direitos que você. O mundo evolui e a gente chega no positivismo. Positivismo. Então você vai lembrar aí, ó, de código napoleônico. Você vai começar a lembrar dos primeiros códigos civis. Então nós temos agora um Estado que regulamenta as condutas diárias. Legal? As condutas do dia a dia, as relações entre vizinho, a relação entre parentes, todas as relações que são importantes para a manutenção da coletividade. Legal? Nesse momento, a gente vê um deslocamento da ética do direito para uma outra disciplina, né? No, tipo, o direito, ele falava assim: olha, eu não quero saber dessas coisas aqui, ó, eu quero saber só da análise pura do direito. Então, quem é acadêmico de direito aí já ouviu falar teoria pura do direito, né? Então, Hans Kelsen vem tratando essa teoria. Esse afastamento da moral, da ética, da conduta de boa convivência levou a alguns arbítrios, alguns abusos por parte do Estado. Então a gente, depois de Segunda Guerra Mundial, a gente começa nesse movimento de pós-positivismo, que também é chamado de neoconstitucionalismo, ou também tem um outro nome chamado panconstitucionalismo. Professor, mas o cargo é de nível médio técnico, gente. O nível de cobrança da prova é praticamente a mesma coisa, é igual. Então você tem que saber isso. Legal? Então veja, agora eu não tenho mais a lei no centro do ordenamento jurídico. Agora eu tenho a Constituição. Ah, é a Constituição que vai ser norma de validade para outras disciplinas. Então, um direito penal, ele só vai ser válido se as suas regras estiverem calcadas, fincadas, alicerçadas na Constituição Federal. O direito civil, a mesma coisa. Tributário, eleitoral, ambiental, agrário, financeiro, urbanístico, direito do menor, direito da mulher, direito do idoso, direito internacional público. Todos os direitos, para terem validade, devem estar de acordo com as normas que a Constituição emana. Legal? Então eu sempre digo, o professor é um facilitador. Isso aqui são 400 páginas de doutrina. Nós tivemos isso agora em 4 minutos. Legal? Então o que que o artigo 1º na tela comigo vai dizer? Ó, o processo civil será ordenado. Deixa eu diminuir essa caneta aqui que ela está muito grossa aqui. Ok. Disciplinado, melhor, e interpretado. Ordenado, disciplinado e interpretado conforme as normas da Constituição da República Federativa do Brasil. Isso porque nós estamos no neoconstitucionalismo. Ah, professor, explicando assim dá para entender. Sim, dá para entender, dá muito tranquilo, ok? Deixa eu diminuir um pouquinho mais ainda. Beleza? Então, artigo 1º você já
está muito tranquilo, inclusive relativamente a ele, né? Então, vamos prosseguir. Olha só, artigo 2º. O processo começa por iniciativa da parte e se desenvolve por impulso oficial. Aí a gente vai abrir uma nota aqui, né? Opa, deixa eu ver, por que que não quer abrir? Tá, vamos deixar aqui mesmo. Ah, pronto, abriu agora. Mas ele abriu de uma forma esquisita, né? Pegando os arquivos lá do outro. Ok, vamos deixar aqui mesmo, então. Tá, peraí. Peraí que eu tô com um probleminha técnico aqui, gente. Eu já volto com o artigo 2º, tá? Tá.